na valente terra nordestina. Eu me achava em Olho d'Água das Flores, por ordem superior, por acreditarmos que eles procurariam aquele centro. Encontrava-me de sarte na boca da barra, mas lá eles não compareceram. Deduzimos que a primeira tentativa fora frustrada. Cangaceiro é que nem mosca. A gente não derruba com a primeira tapa. Somente depois do tiroteio, já mencionado entre os fascínoras e a força pública, ocasião em que, confirmando o adágio, entre mortos e feridos se salvaram todos. Segui para Santana de Ipanema, em caminhão, onde apanhei munição suficiente para restabelecer a tropa, que demandaria o omísio dos cangaceiros. Chegando a um povoado de nome Tiririca, embosquei casas de caboclos, alguns prisioneiros do grupo, e às 8 horas do dia seguinte, eu os peguei assombrados, obrigando-os a orientar a tropa até o sítio onde havia deixado o grupo, que era nas Caatingas Fechada, onde havia numerosas macambiras. Eis os lugares que me lembro de ter percorrido na pista dos cangaceiros. Nessa viagem, Lagoa do Giral, Riacho do Mel, Riacho de Traipu, Serra dos Tocos, Poço do Cosme, Lagoa da Camisa, Serra do Uruçu, Serra das Antas, Currais Novos, Serra de São Pedro, Sete Lagoas, o Amarol. Saí de lá emprastado de espinhos. Em face do escondimento todos os rastros dos criminosos, verifiquei que eles iam acampar ocultamente, porém já na proteção de alguém no povoado. Resolvi telegrafar do plano para a campanha, pois desta feita obteremos os melhores resultados de toda a ofensiva contra o banditismo. Não quis ser mais explícito, visto como, naquela época, os telegrafistas eram quem mais prevenia os cangaceiros. Obtive, pouco depois, a resposta que transcrevo. Deixo de atender ao vosso chamado por motivo de os veículos se acharem em reparos. Opino, entretanto, por uma batida nas caatingas dos Guaribas, chefe das tropas volantes com sede em Santana, de que circulavam boatos segundo os quais Lampião atravessara a fronteira de Pernambuco, entrando em Alagoas pela zona do Pilão do Gado, já município de Mata Grande. Tocando no lugarejo circunvizinho, tomou umas cargas de rapadura dos matutos, fazendo com que eles o ouvissem anunciar que ia direto a Moxotó. Compreendi logo que era justamente o contrário, pensando o Coronel Lucena como eu. Segui imediatamente com a tropa, tendo convidado por telegrama o Coronel Lucena, a fim de nos juntarmos no Barro Branco. Acertamos aí o esquema da ação policial, com o Coronel Lucena passando-me o comando de toda a tropa em manobra, determinando, ainda que eu fosse para Mata Grande com o aspirante Ferreira, que ele, 3 dias após, iria levar nossos vencimentos e ultimar providências, porventura não assentadas até aquele instante. Vencido o prazo, chegando o Coronel Lucena ao local, eu já ouvi ordenar as buscas em Moxotó, verificando-se a existência de vestígios de bandidos na região. Combinei com o mesmo Coronel Lucena telegrafar o comandante Optatgueiros em Águas Belas, chamando a Maravilha, com o objetivo de acertarmos o envio de tropas pernambucanas para Moxotó, enquanto eu pegaria a pista da gangue de Lampião, para se saber o local em que se haviam miseado. Providenciei a mudança de comando da tropa em Mata Grande, deixando elementos de minha absoluta confiança sob a liderança do então sargento Aniceto. Segui ribeira abaixo, onde, com 4 léguas, peguei pista, deixando-os na Serra da Cachoeira, entre Pão de Açúcar e Piranhas. Na ocasião em que o mercado estava reunido, sentei-me em uma cadeira de cujo dono era o maior coiteiro da zona, do lugar onde desembocavam os caminhos vindo das caatingas onde se achavam os bandidos. Eu usava óculos escuros para incomodar minhas reações.
elementos procedentes daquelas bandas, aproximadamente uns 20. Quando bateu com os olhos em mim, passava no íntimo de cada um deles. Fui ao telégrafo e passei um telegrama a mim mesmo, assim dirigido: Tenente João Bezerra, Piranhas, venha urgente. Lampião está com todo o grupo em Moxotó. Capitão Eupídio, delegado de polícia. O despacho fora feito falsamente como sendo de Mata Grande. Com isso visava abigodear os coiteiros e verificar sua reação. Entreguei o documento ao estafeta depois de carimbado e retornei à minha cadeira. Eu nunca disse essas coisas a nenhum repórter. Chegou a estafeta. Entregou o telegrama e passei o recibo. Comentei então em tom provocativo: cangaceiro não é qualidade de gente. Li a seguir o telegrama em voz alta e grande número de coiteiros se acercou para ouvir-me melhor. Através dos óculos escuros, vi que eles estavam mangando de mim. Assim foi o notório coiteiro Perdicando, que viera fazer feira para o próprio grupo, foi quem mais me olhou e mais riu. Uma vez que se achava com a nota da despesa de Lampião no bolso e 2.500 cruzeiros em espécie, quantia essa pertencente ao bandido. Depois de lido o despacho, mandei tocar, reuni, embarquei a tropa num caminhão e propalei que me dirigia a Moxotó, onde, consoante o telegrama, se achavam os cangaceiros. Chegando à pedra, estacionei, aguardando a noite para voltar. O que fiz, reforçando a tropa. Às 18h30 eu estava em Piranhas, onde evidentemente ninguém me esperava. Os meus agentes tinham notícias mais frescas, declarando-me que o Pedro de Cando há 3 dias havia passado na beira da roça de um cidadão com 2 bandas de bode nas costas, rumo à Serra de São Francisco, onde eu suspeitava achasse o grupo. Inferi logo que, detendo Pedro de Cando, estaria tudo resolvido, o que logrei às 2 horas da madrugada. Com 3 canoas pequenas atreladas umas às outras, não pude dispor de canoa grande. E sob os maiores perigos de naufrágio, cheguei ao local de nome Remanso, distante do povoado de Entre Montes, onde morava o coiteiro. Mandei bater na porta e fazer o sinal de tropa, dizendo-lhe que eu queria falar-lhe. Pedicando, ao ver o miliciano, apavorou-se, conseguindo deliberá-lo. Deixou de comparecer, pretextando que um boiadeiro da Bahia poderia descobrir que ele estava tendo um entendimento com a milícia estadual e isto lhe seria fatal. Indignei-me com a recusa e determinei ao soldado que insistisse, trazendo Pedicando de qualquer maneira, ainda mesmo disparando-lhe um parabelo, o que foi cumprido dentro de 10 minutos, comparecendo Pedicando à minha presença. O soldado usou de estratégia, fazendo o sinal de cangaceiro, o que levou Pedicando a abrir a porta da frente, quando já se aprestava a fugir pela de trás. Ao ver então, o soldado exclamou: "Você voltou para me matar?" Ao que o praça retrucou: "Tenente me ordenou que, se não pudesse trazê-lo, eu matasse aqui mesmo." Pedicando resolveu comparecer. De posse de chamado, peguei Pedicando na abertura da camisa e, com um pequeno gesto com o joelho, o coiteiro caiu ao chão. Fiz-lhe na oportunidade um susto gostoso, puxando o punhal e colocando abaixo de sua costela mindinha. Perguntei-lhe se estava disposto a mostrar os assaltantes. Ele concordou, contando-me ainda a mangação que fizera, supondo que eu estava mesmo em Moxotó.